Não compensa, vamos ter que achar uma solução aí. O caminhão está empinando, segundo informação. Se eles levarem mais para trás, fica risco o caminhão empinar. Aí eu, assim, penso que o planejamento do brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão, você foi a merda. Olha só, olha o que está acontecendo. Yalnız var ya ne gürültü olur. Oğlum milli sporumuz lan bu bizim. Canlı yayın yap, canlı yayın. Yukarıdaki demire değiyor, yukarıdaki. Aha.
knew it. Oh my god, look at that. I knew that thing was big enough.